Eu quero ler a palavra aqui no profeta Isaías para nós, no capítulo 24, a partir do verso 16. Dos confins da terra ouvimos cantar um canto, um grito que dizia: glória ao justo, porque Isaías está vendo pela fé o dia em que o nome do Messias de Deus, do enviado de Deus encarnado entre os homens, seria conhecido também nos confins da terra. Mas eu digo acerca do que eu vejo aqui à minha volta: definho, definho, ai de mim. Eu digo: Senhor, definho, definho, ai de mim. E digo isto porque os pérfidos, os perversos, tratam perfidamente, perversamente todas as coisas. Por isso, quem quer que esteja à volta deles, definha. Sim, os pérfidos, os perversos, tratam tudo muito perversa e injustamente e malignamente. Por isso é que há terror, cova e laço que vem sobre ti, ó morador da terra, porque está tudo assim. Aonde cresce a perfídia, a perversidade, a maldade, os espíritos que hoje, já nesse tempo aqui que tivemos juntos, eu denunciei, aonde eles se espraiam e crescem, o que surge é terror, cova e laço que vem sobre ti, ó morador da terra. E será que nesse tempo, nessa hora, nessas circunstâncias, nessa geração que assim esteja, será que aquele que fugir da voz do terror, esse mesmo cairá na cova? Leva um susto, pula, cai no buraco. E se sair do buraco, da cova, quando ele puser a mão para o lado de fora, já haverá um laço que o prenderá. Porque as represas do juízo do alto se abriram. Chega essa hora em que a maldade humana é tão grande que a existência se embosca contra a vida. Quando o espírito da perfídia, da perversidade, da malignidade, da trama, do engano, do desamor, dos apegos idolátricos ao que satisfaz ao interesse imediato, contra pai, contra mãe, contra filho, contra a vida. Quando esse espírito toma conta do coração de alguém e de muitos alguém e de muitos e de uma sociedade inteira, como é o caso, o Senhor diz isso. Surge terror, cova e laço, e vem sobre ti. E aí a vida, a existência se armadilha contra a vida, se arapuca contra a existência. E os processos vão todos eles cooperando para o mal de quem não ama a Deus. Os processos vão todos cooperando para a tristeza de quem não segue a simplicidade da vida. Todas as coisas vão cooperando para a infelicidade daquele que vive infelicitando os outros. Todas as coisas cooperam para a desgraça daqueles que, não tendo no coração fé para se defenderem desse tempo, desta hora, tornam-se vítimas dos acontecimentos. Nesse tempo é assim: aquele que foge da voz do terror cai no buraco,
quando consegue sair do buraco, já é enlaçado e levado cativo, porque o inconsciente coletivo se abriu. A medida do pecado acumulado, o Antigo Testamento chamava o inconsciente coletivo de a medida do pecado. Ainda não encheu a medida do pecado. Vai enchendo esse reservatório, essas nuvens de produção psíquica da coletividade humana, de todos nós. E quando isso se adensa como tempestade de calamidade, de maldade, de dilúvios, esperando a hora para caírem, eles caem. E a gente não vê trovoada, não ouve trovoadas, não vê relâmpagos. Não acontece nada. É um dilúvio invisível que vem chegando. Uma pressão que os olhos não veem, mas vai alterando a vida. Vai criando as concatenações da desgraça. Todas as coisas vão cooperando para o mal no qual a gente vive. Sim, o Senhor diz, as represas do alto se abrem e caem e tremem os fundamentos, as bases da segurança humana no planeta. A Terra fica como que nesse tempo, nessa hora, nesse estado. É como se o planeta em si estivesse cambaleando, como se a Terra estivesse bêbada, balançando como uma rede de dormir para lá e para cá, chacoalhando, porque a nossa transgressão pesa sobre o planeta, pesa sobre a humanidade. Nós somos a nossa catástrofe, nós somos o nosso mal. Portanto, isto acontecerá e ninguém poderá evitar. Tantas vezes quantas a vida fique assim, tantas serão aquelas em que os céus conspirarão, não como ação divina, mas como conjunto de fenômenos projetados por nós para essa camada de armazenamento das nossas intenções e que se abrem contra nós, criando cadeias inteiras em que tudo coopera para o mal que nós mesmos intentamos ou omissamente com ele consentimos. Parece que a vida toda fica embriagada, todo mundo de porre, a Terra bêbada, o mundo fora do eixo. Naquele dia o Senhor castigará. Quando diz o Senhor castigará, não é ele metendo a mão, é ele só dizendo, sigam seus próprios caminhos. A ira de Deus é Deus deixando a gente absolutamente livre para fazer tudo que a gente meter na cabeça de fazer, porque Deus impede muito sutilmente, ele trabalha, tangencia, não vai não, não faz assim, cria uma coisa que você não chega lá, só depois você entende. Mas quando você é obstinado em fazer só a veneta da sua maldade, chega uma hora em que Deus diz, sigam seus próprios caminhos. E esse é o seu juízo, esse é o meu juízo, essa é a minha desgraça. É quando Deus me entrega a minha própria disposição mental. Meu Deus, que coisa horrível. Naquele dia o Senhor os castigará assim. No céu as hostes celestes e os reis na terra serão castigados. Vai chegar um dia em que o Senhor vai dizer, de demônios a homens, todo mundo vai viver as consequências do que faz. Serão ajuntados como presos em masmorras, em cárceres espirituais. E como Jesus diz lá em Mateus 18, não sairão dali enquanto não pagarem até o último centavo. Serão castigados todos depois de muitos dias. A lua se envergonhará. E o sol se confundirá quando o Senhor reinar soberano.
nesse dia, nós não teremos mais engano em relação ao que é luz. Até o sol sairá da frente dizendo: diante da luz do Cordeiro eu sou trevas. E até a lua dirá: eu não tornarei o olhar obscuro com a minha claridade tão pobre. Senhor, que esta palavra tua que eu repeti agora tenha encontrado um lugar de exortação, um lugar para produzir arrependimento, para abrir percepções, para gerar decisões, compreensões, curas no coração, no caráter, mudança na vida, nos rumos, na existência de pessoas. A tua palavra é poderosa. A tua palavra despede chamas de fogo, chispas de verdade para todos os lados. Que a tua palavra tem incendiado os corações preparados para que neles seja consumido a palha e fique só a cristalinidade da verdade para a conversão das suas vidas hoje. Por favor, Jesus, realiza isto, ó Espírito Santo, e converte o coração do perverso à verdade, o coração do indiferente à solidariedade, o coração do irregelado ao calor das boas paixões da vida. Converte o coração do cínico ao amor que decide se entregar, ter prejuízos. O que é a maior prova da cura de um cínico é aceitar prejuízos por amor. Opera toda a graça de cura na desgraça da nossa deformação interior. E tudo quanto entre brincadeiras e falas sérias foi dito até aqui, que tenha produzido respostas de vida no coração. É o que eu te imploro, em nome de Jesus. Amém, amém, amém. A minha pergunta para você é simples: o que foi que Deus falou com você hoje? O que foi que Deus falou com você hoje? E se falou, o que você precisa fazer? Ou você sabe o que fazer com o que Deus falou a você hoje? Sabe? O que Deus falou a você hoje? Você sabe o que fazer com o que Deus falou a você hoje? Me responda. Eu aguardo que você faça isso e lote esse chat, e abra o coração. E se você vem andando com a gente alguns dias e tem algo acontecendo na sua vida que nós estamos acompanhando, é também a hora de você atualizar o que está acontecendo. Jesus, está tudo em tuas mãos. E obrigado porque dia após dia, sem que façamos esforço, o teu Espírito realiza o impensável no coração de tanta gente. Obrigado, obrigado e obrigado. Em nome de Jesus. Amém. Amém.